Fala galerinha, nós somos a banda Nevermind. Espero que vocês tenham curtido aí o nosso cover. Deixem sugestões de músicas aqui nos comentários, beleza? E ó, dê um like aí no nosso vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal, ok? Clica lá no sininho para seguir as notificações. E tamo junto, valeu galera e até a próxima!